mesa com materiais reciclados by Flávia Martins. Mas antes, vou apresentar as fotos dos trabalhos dos canais parceiros para assistir o vídeo com o passo a passo destas lindas artes. É só clicar nos links que estão aqui na descrição e você já cai direto lá. Vou deixar também nos cards e na tela final. E agora vamos ao passo a passo de Flávia Martins. Eu vou utilizar vários materiais reciclados para esse passo a passo. Você pode fazer também com um tecido mais colorido, que fica bem bonito. Mas isso aí é só a base, então o jeans já é suficiente, porque não vai nem aparecer no trabalho final. E com a cola quente você consegue fazer todo esse passo a passo. Esses galhinhos era de uma árvore velha que eu cortei e estou reutilizando. E essas cerejas eu fiz com biscuit. Depois apliquei a tinta spray. Com a tinta PVA branca, eu faço aí um realce nos galhinhos e está pronto. Você pode preencher a latinha com gesso para ficar mais alta ali aquela parte central. Deixe aí o seu like, seu comentário e compartilhe o vídeo com as amigas. Aguardo você lá nos canais parceiros. Um forte abraço! Tchau, tchau!